that again. BMW X1, esse chassi, se eu não me engano, é F48, F49. Bom, o cliente veio aqui com o Angel Eyes branco. Ele queria muito que o Angel Eyes fosse azul. E nós realizamos o desejo dele. Agora o Angel Eyes é azul. Ou azul um pouquinho mais claro. Ou se você quiser também, um vermelho. Ou um verde. Ou se você quiser meio retrô, um amarelo. Então, nós trocamos o sistema original, tá? Esse carro já é LED de fábrica, no farol é full LED. A gente fez a troca do circuito das placas. E aí ficou bem legal. Então dá pra ele usar tanto com o branquinho original, quanto com colorido. Ou uma série de cores aqui, ó. Que é trocada via aplicativo, ó. Aí, que bacana. Por esse lado aqui. Então o cliente define, aqui você escolhe as cores que você quer deixar já pré-salvo. Aqui, galera, tem modo apresentação. Então, se quiser, ó, tem várias. Olha como é rápida. Aí, ó. Tem vários modozinhos de apresentação. Se está num evento, alguma coisa, deixa ele mais rápido. Aqui você troca a cor, ó, lá, só o vermelho, só o laranja, todas as cores, ó. Então dá pra diversificar, beleza? Mas o que o cliente queria mesmo, no geral, era que o Angel Eyes fosse azul dessa forma. Aí com o farol, vou ligar o farol, então é perfeitamente. Deixar o branquinho, ó, combinando igual era. Ah, quero deixar amarelo, igual dos carros. Agora o pessoal tá com mania de pôr esse amarelinho, né, meu retrô. E também, galera, na modo coming home. O que é o modo coming home do carro? É quando você desliga o carro, ó, ele liga o farol. Fechou? Então aqui funciona normal. Bem bacana. É isso aí. Quem precisar só entrar em contato. Acredito eu que tenha para todos os tipos de BMW que tenha farol full LED. Nós esses dias fizemos uma M5, uma M4, uma M3 e agora essa X1. Fechou, galera? É isso aí. Qualquer dúvida, só entrar em contato. Falou!